Lisa encontrou uma baleia encalhada e todos tentam a levar de volta pro mar. Força! Caraca. Lisa fica junto dela, mas de repente... Acorda, Lisa! Está conseguindo! O dorso está seguro! A cauda está posicionada. Vamos levar essa mocinha pra Zona Azul. Menina, você vai pra casa! Você vai pra casa! Tchau! Adeus! Era tudo um sonho. A Josela! Não! Então vão explodir a baleia. Com isso, Lisa fica abalada.